bom dia, dia. Oi, gente! Eu sou a Aninha. E eu sou a Mami. E hoje a gente tá aqui no Skid Games. Obi, olha só que incrível, galera. É muito parecido com o jogo que todos estão fazendo, mas na verdade esse tem super desafios. Pois tem checkpoint pra quem dá aquela raiva, né, mames? Vamos lá. Nessa primeira parte a gente tem que passar por um parkour do Squid Games. Já foi. Olha na segunda. Isso. Uau, cuidado, Aninha, você não pode cair. Porque nessa parte ainda não tem checkpoint. Não. Uou, cuidado. Tá do aqui na sua frente. Conseguimos, checkpoint. Galera. Vê se você consegue pegar aqui o uniforme. Onde aqui na frente, ó. Aqui? É. Tenta, clica, sobe clica, nele. Clica. Não dá? Não, ah, que pena. Aqui. A gente queria colocar o uniforme também. É, menino. Mas tudo bem, vamos continuar. Oh, você viu que alguém escorregou ali e saiu sangue, olha. Ai, cadê? Nada. Ela jogou sangue. Deve ser ketchup, porque é batatinha frita e batatinha combina com ketchup. Ketchup. Onde você tá indo, menina? Tem barreira ali, nossa. Você tentou fazer o parkour contrário, Aninha. Isso, eu vou tentar te galera, entender. Não dá certo. Você tem que seguir todo o caminho e fazer do parkour pra ver se a gente consegue chegar lá. Sabia na que não batatinha frita. Vai lá, faz o certo, menina, Aninha. Menina. Faz bobagem pra você não cair. Você tá indo muito bem até agora. Vai lá. Mãe, olha isso. Eu não preciso desse ali. Vai lá, agora pula. Isso, garota. Sai correndo e já faz mais um checkpoint. Agora aqui tem que cuidar. Tem que. Aqui esses raios laser. É horrível. Essa é difícil, galera. Vai com cuidadinho pra você conseguir chegar. De primeira? Boa, garota. Uau. Além de ter um parkour fininho, tem que pular! Sério, gente, eu já fiz muito isso. Esse foi super difícil! Sério, tem parkour que eu amo, tipo, jogar do meu desenho. Eu tô louca pra chegar no Squid Games, na batatinha mesmo. Sério? É a minha parte favorita, aquela que ela diz. Batatinha frita. Fora do cocô! Se ela desse batatinha frita, aí sim eu ia amar ela de vez. Batatinha é a minha comida favorita. Qual é a sua, Aninha? Alface. O quê? Ah, é verdade. A Aninha é meio estranha. Gente, eu já sei. Vamos fazer um desafio de ir em um lugar desses que vendem lanche e só pode pedir por batatinha frita. Um, dois, três. Hambúrguer frito. Um, dois, três. Ai! Que nojo! Nada a ver, nada a ver, viajou! Oh, tem que um chão isso? Invisível! Você o foi muito invisível. Noob agora! Mas o chão invisível também mata? Ai, meu Deus, Aninha, cuidado também pra você não levar dano! Vai, vai, é o último! Aí, checkpoint! Pirulito! Pirulito, não, tinha que ser batatinha frita! Verdade, jogo! Que isso, gente, é o parkour! Parkour do Squid Games. Ai, e agora? Eu consigo? Não dá. A gente tem que escolher a porta certa. Não é o amarelo. Analisando mais profundamente, você tem uma perspectiva muito boa. Vai, verde. Verde. Vermelho. Vermelho. Azul. Azul. Não, não era o azul. Eu falei pra você que não era o azul. Nossa, que mentira! Meu corpinho pegou aqui. Aninha, eu falei pra você. Mãe, eu cheguei! Olha isso, galera! Passamos! Gente, agora você tem tempo, hein, pra descer essas escadas. Vai! Rápido, vai, checkpoint! Aí! Aí, garota, boa! Que isso? Uou, agora você não pode escolher a porta errada! Como é que a gente vai saber qual errada. É a porta certa? Que é isso? Porta errada. Aí. A gente devia ter ido tentando na ordem, porta né? Porta super errada. Eu não consigo nem entrar. Porta errada. Eu vi alguém aqui dentro. Será que a pessoa conseguiu entrar? Porta. Vai! Larga de ser medroso! Será que tem algo eu acho pra que era aquela do feno mesmo. Essa então, aí? Que eu vou indo atravessando. É. Ah, você tá certa. Vai! Ai, você tava certa! Ah, tá,
peraí. Ela não tá... Meu Deus! Tem... Um zumbi morto? Cuidado, você não pode pisar no roxo. Aí, checkpoint. Ai, gente. Ai, que legal! Dor. Ai, não quero mostrar. Vai, checkpoint. Porque tem três. Tudo bem. Que cara é essa, Batatinha? Quero ver um filho andar, não tem. Isso foi estranho. Ah, filhota, você ainda não viu nada. Nossa, você cantou muito bem. Obrigada! Vamos cantar de novo? Não. É mãe, é o coate, sou endambergeron. Tá, agora a gente tem que subir. Eu, por onde sobe isso aqui? Eu não tô enxergando nada. Então, tá tudo transparente. Gente, muito difícil. Uau! Lasers, ah! Pelo menos eles não se mexem, né? Já facilita. Uau, eu amei! Oh! Não pode pisar no meio. Não pode. Não pode. Onde tem a parte vermelha, você não pode pisar, Aninha. Sim. Então você vai ser expulsa do jogo. Oh, não! Oh, não, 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 não. Eu faço que nem a vozinha. Oh, não! Ai, nossa, como você faz bem, Aninha. Não me esculacha. Oh, não, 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 não. Só que não. Só que não, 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 não. Mas eu tenho teto, como é que eu vou pular? Ainda tem um perco, gente. Vai. Será que eu não consigo pular pra cima? Não. Isso, trapacei. Ai, que feia. Eu não consigo. Tem teto, eu tô batendo a cabeça. Tô querendo dar. Vai, devagar. Aí. Ué. Ué, passa por cima. Não consigo. O menino tá lá me esperando. Parou. Pum. Sim. Ai, olha, é bem fininho, tá vendo? Pum. São só umas partes. Ai, minha cabeça, por favor. Nem que podia ter. Peguei! Dado... Pegou nada. Não sabia, achei que era pego. Tem pego também, mas daí é com outros verbos e que não vem a conversa agora. Entendeu? Então tá. Vamos, gente! Nós temos que chegar no final! Mano, isso é absurdo! Nossa, é super difícil! Eu vou ter que girar! Galera, nós vamos tentando continuar esse parkour, mas se você gostou, já deixa o like! Se inscreve! E ativa o sininho pra você não perder nenhum mapa novo aqui do Squid Games no canal Aninha e Pepe! É isso aí! Vamos lá, gente! Que tá ficando demais esse mapa, tá? Eu vou acabar. Uau! É isso aí, você tá chegando no final, Aninha. Vai lá! Oi, gente! Eu sou Pepe. E eu sou a Mami. E hoje tá aqui no... Squid Games! É o novo escape do Squid Games. Olha só, galera! Que isso? Aí, uma bandeirinha, você pegou já... Oh, Pepe, os biscoitos! É verdade! Vou quebrar, quebra! Não! Vai que você quebra errado e cai daí, é gente! Cuidado! A gente só pode quebrar na beiradinha. Poxa, e esse... Oh, tá longe! Que isso, mano? Pepe tava longe demais! Que isso, mano? Agora, os desenhos, olha lá! É o desenho que as pessoas receberam. Eu acho que você não pode encostar. Cuidado! Não! Peraí! A Batatinha! Batatinha feliz! É... 1, 2, 3! Eu vou dar um chocolate. 3 chocolates. Bolinhos? Aê, vamos pegar o checkpoint. Pegamos. É isso. As camas agora são... Ó. Ai, deu soninho. É, tava dizendo o quê? Camas. Isso, pegamos o checkpoint, agora vamos... É isso aí. É no travesseiro. São todas as partes do jogo, galera. Mas isso não tem. Não, essa parte não. Mas olha só, até ali a caixinha, ó. Quando alguém vai pro Beleléu, sabe por quê? Não vamos falar, porque eu não gosto. Quem? Eu acho que não pode encostar no... No rosa, é.
Sabe quando alguém vai morar no céu, né? Vira uma estrelinha, então, que vai dentro dessa caixinha. Mas a gente não vai falar o que é. O quê? Que vocês sabem, né? Todo mundo sabe. Aí tem uma musiquinha assim, ó. Peraí, e sabe o porquê desse porquinho? Cada vez que alguém faz o tan, taran, tan, tan, cai um dinheirinho. Aproveita agora que a gente tá aqui no Porquinho de Dinheiro e vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações. Agora é um triângulo. É o quê? Triângulo. Triângulo. Pepe, você é o menino mais fofo do mundo. Triângulo. Então vamos para os triângulos agora. Enquanto a gente vai... Eu tô rápido no triângulo. No quê? Triângulo. Olha ali, a japonesa. No parkour de dinheirinho. Peraí, o que é isso? Ah, não. Coelho. É de um rato. É cego. Não, é gato, mãe. Olha só que isso, é um rato, é um gato. Que é isso, bebê? Eu tô indo rápido. O que era aquilo? Peraí. Eu espero que eles não estejam de boca aberta para nós comer. Cuidado, Pepe, ele tá de lado, você vai cair. Que isso? Não sei. As casinhas, aquela que você tem que cuidar onde você vai entrar, que tem surpresas malvadas. Sério? Aham. É verdade. Tá. Vai, agora as bolinhas, boa. Quem já viu esse filme da batatinha frita? Comenta aí nos comentários. A gente não viu. Não. E a gente não vai ver. A gente só brinca com os jogos porque a gente acha muito bonitinho. Aqui, mamãe, sabe o que é? Lá no jogo da batatinha frita, vocês têm que empurrar pra levar areia, hit. Pra areia, que isso. Daí você morre. É verdade. Boa, esse parkour foi muito bem feito, tem todas as partes do jogo. Mas salsicha. As pessoas viram salsicha. Que feio, nem fala isso que daí eu não vou mais comer cachorro. Ih, agora vai pra onde? Temos que cuidar agora com esse, que é o igual da batatinha frita. A gente olha pra ver qual é o bloco que não vai quebrar. Esse quebrou, vai pro lado. Isso, garota. E agora? Esse. Boa. Chegamos no... Esse. Que isso? É baú. Baú do dinheiro. É que vem se ganhar 2 bilhões de reais. Nossa. Ô, Pepe, dá pra falar nesse jogo batatinha frita sem pensar numa batatinha frita? Mãe, eu penso só na hora de comer. Agora eu pensei, vamos fazer batatinha frita. Boa ideia, vamos terminar o jogo e fazer batatinha frita. Ô, batatinha pala. E se você tá vendo esse vídeo agora... Chegamos no final. Não chegamos, não. Sim. Chegamos no final. Já vai deixando o like. Se inscrevendo no canal. E ativando o sininho das notificações. E ó, corre aqui no canal que vai ter um shorts da gente fazendo batatinha frita. Frita, 1, 2, 3. Isso, porque a gente ficou com vontade de comer e a gente vai lá comer. Coloca aí, shorts da batatinha da Aninha e do Pepe. Então, galera, um beijo da mamãe. E um beijo do Pepe. Tchau, tchau. Mua.